Travando Pará e Negão. Pará e Negão do Riacho, hein? É o torneio do Negão. Canal aqui do Recanto. Esse é 4. Negão e Pará. Também do Negão do Riacho. É o torneio de bolinho do Negão do Riacho, ao vivo para todo o Brasil. Olha, Negão perigoso, hein? Esse homem é perigoso. Ligou a primeira. 1 minuto e 30 segundos de partida. Fala 50 para a passagem. Ei. Não deu só. Você viu o azar aí, suicídio, bota efeito, não pega efeito, não conheço a banca. Joguei na banca do meio, aí não dá, né, velho? Acontece, né? Todo mundo tá sujeito a isso, quem não quer perder não joga. Exatamente. Fica em casa. Eu fiquei indignado, como é que vocês comparam daquele ali, velho? Duas vezes. Tem um efeito cabuloso, eu pegava todo mundo. Ficava embaixo, 2-2, não ia pra final. É, meu Deus, esse jeito. Tô ganhando dinheiro ali no momento. Canal Sino aqui no Recanto. Não acredito, será? Será que o negão vai matar isso aí? Tira o Pará rapidinho assim. Canal Sino aqui no Recanto. Tá errando bola. Meu canal, o Sino aqui do Recanto. Esperava essa aqui? Torneio do Açougueiro e Negão do Riacho. É da geração Bar. É 14 do Riacho. 34 do Riacho. Acabou? Olha aí, foi rápido demais. Eu tive sorte, peguei a bola tudo na boca. Esse é o Negão, eles conhecem ele, né? É humilde.